I didn't know you had such a passion. You walked into my
E aí, gurizada, salve, salve, como vocês estão? De boa, de boa? Estamos aí com uma posição nova aqui da câmera. Vamos ver se... Fala aí o que vocês acharam, se vocês acharam legal. Porque eu acho que agora eu vou começar a usar isso aqui. Achei essa posição aqui, deixei até um cenário aqui, ó, prontito para vocês. Deixa eu até mexer um pouquinho aqui. Aí. Vocês acharam, gurizada? Ficou massa? Mas bora lá, né? Bora, vamos iniciar essa livezinha aí, sinceramente insano, mais um dia aí de live. Vocês acharam legal? Digita um. Só fala aí mesmo e é isso aí. Tamo junto, gurizada. Bora que bora. Deixa eu mexer aqui na câmera, gurizada. Calma aí. Que é novo, é novo, é tudo novo aqui. Layoutzinho novo aí. Bora que bora. Pescotapa já tá na live, mano. Salvezão, mano. Tamo junto aí. Isso aí é o brabo, hein? Isso daí tá com nós sempre, hein? E aí, tropinha, vocês gostou ou não? Gostou ou não? Me dá uma call aí. Ah, digitou um. Pescotapa brabo. Esse aí é meu amigo camarada Pescotapa. Bora que bora, gurizada. Deixa eu só ver o um negócio aqui. Início de live tem que mexer nos bagulhos, né? Deixar a live top, hein? Bora que bora. Valeu pela fogueirinha aí, mano. Tamo junto. É nóis. Eu ia fazer live hoje à tarde, gurizada, mas. Eu tava mexendo nos bagulho aí, igual. Mexi. Bagulho do layout aí, tá ligado? Da câmera aí. É. Mexi. Peguei a câmera nova aí. Câmera assim, né? Meu celular aí. Tamo usando o celular aí pra gravar os bagulho. Pra vocês, com uma. Qualidade melhor aí. Coisa boa. Vamos ver se nós escutamos o barulho que nós gostamos. Coisa boa, tropite. Bora que bora, tropa. Bora que bora jogar um pouquinho, né? Deixa eu ver um negócio aqui. Gurizada, pegamos toda a roupa aí de Halloween. E chegou aí a farra de colecionadores. Disponibilizando esses itens aí, ó. Já SKS Angelical aí, né? É ela, eu acho que é ela, né? Se não for, era pra ser. É, vamos ver. Essa mochila braba aqui, mano. Esse gel tá muito bonito. Kataninha, eu tava vendo os caras jogando também. Tá brilhando pra caraca, tá bonito. E essa bandana aqui também, é bandana, né? Nem sei como fala direito. Sei que tá muito bonita também, velho. Dá pra usar, fazer altas combinação. Recarga do token de olho de gato aí. É. Da XM8. Nós já pegou ela já. Só não tá equipada. Cartão de sala aí, né? Por 100 dima. Meio carinho, eu acho, mas. Tá valendo. Vamos ver, tropa. Deixa eu mexer aqui. Nem peguei nada hoje. Nem joguei hoje ainda, gurizada. Hoje eu só peguei. Eu joguei Apex, gurizada. Não sei se. Vocês gostam que faz live de outros jogos aí? Que negócio? Recar... Oxi! Meu Free Fire cansou de mim. Fechou. Pera aí, vou abrir de novo aqui. Opa. Calma aí, tá. Ah, nós é bootzinho, né? Fazer o quê? Gurizada, de vez em quando eu vou dar uma entortada no pescoço assim, é que o outro coisa tá do lado aqui. O do chat. Que isso, olha o Ben mandando coisa pra nós aí. Fogueirinha. Nós doidão. Não troco mesmo, sou ruim mesmo. Bora jogar, Ben. Entra no jogo aí, bora jogar. É, ó o cenáriozinho top, hein? Gostaram, tropa? Iniciar de novo o jogo aqui que o jogo fechou na nossa cara. Vou baixar um pouco o som aqui, que o som pra mim tá estourando meu ouvido. Pra vocês deve estar tá baixo, mas pra mim tá estourando, velho. Que isso, pessoal, que eu tava? O cara falando que eu sou fraco aí, velho. Acontece, tropa, fazer o quê? Não é próprio aí. Mas é mais um doido jogando aí. Deixa eu mudar minha coisa aqui.
Nossa, gurizada, eu tenho que. Deixa eu ver o negócio, peraí. Deixa eu colocar o Alok. É hora do show. É, eu vou ter que fazer uma recarga aí, hein, tropa. Amanhã cedo, se pá, vou fazer recarga aí. Aqui, ó. Os últimos 60 Jimmy. Eu ia fazer durante a live, mas como eu tô. Eita! Como eu tô usando o céu aqui, só se eu pegar o céu de alguém pra fazer recarga. 235 de mim aí na conta, coisa boa. Tá bom, tá valendo. Deixa eu ver, vou chamar pra escutar, pô. Já chamo já. Ó, entrou um rapaz novo aí, Alchemist. Deixa eu ver se meu amigo aqui vai jogar. O Ben vai jogar. Deixa eu ver aqui rapidão. Saí do chat, gurizada. Calma aí que eu saí do chat sem querer. É doido sair tudo do chat aqui, mano. Não tô enxergando mais nada de vocês estarem escrevendo. Se estiver escrevendo alguma coisa. Aí, voltei, voltei. Cabelo tudo desarrumado, do brega, pelão. Ficou meio escuro aqui, né? Mas acho que não tem problema. Vou colocar umas luzes aqui perdidas aqui no meio. Deixa eu ver, mano. Bora que bora, bem falou que tá on aqui. Ó, pescou tapa, entra aí, mano. Eu vou criar aqui um CS Rank. Tenta entrar pelo código aí. Eu tenho você adicionado, mas não tá aparecendo aqui agora. Aí eu já coisa já. Quiser entrar pelo código aí? É, tá vídeo. Trava, eu postei vídeo lá no YouTube. É uma clipada que eu já tinha feito aí, mas postei lá também, né? Nossa, deixa eu ver um bagulho aqui. Calma aí, gurizada. Ah, tá sim. Olha o pisco tapa aqui. Alô? Tá aí, tá aí. Ó, o Ben pediu pra entrar também. Chegou a aguinha pra nós. Tá ouvindo aí, Ben? Opa. Opa. Mano, eu vou ter que pegar meu. Ué, cadê meu bagulho? Ô, Pescotapa, tá sem coisa aí? Tá sem cal? Ué, mano, cadê meu bagulho? Meu bagulho do carro. Ah, tá aqui. Fogo Black. Oi. E aí, galera? Lá. Oi, bem. É doida. Tá ouvindo não, bem? Tá ouvindo bem? Minha calça não tá mutada não. Ixi, tá bugado então, pera aí. Cadê o pescotal? Tá ouvindo? Tá Ouvindo? ouvindo? Ô, Gustavo, teu áudio tá muito baixo, meu. Baixo? Tá baixo. Ué? Ah, o áudio do coisa, você falou, o áudio da live. O áudio do que tá baixo? Mano. Manda um salve pra live aí, bem. Ué, mano, pera aí. Oh, melhorou aí. Nossa, que é esse barulho do Fênix? Mano, deixa eu te falar, eu tava jogando CS do nada no meu jogo. Mano, por que que tá baixo? É, gurizada, calma aí.
Ué, mas por que, que será que tá baixo? Os caras tá falando que tá baixo meu áudio. Mano, o que, que tá tendo errado, será? Ô, Ben, tá ouvindo? Bem? Tá bem baixo o seu som, mano. Tá... Ah, teu som tá baixo, cara. Não sei o que. Ué, que mano. Ué. Pera aí. Fez alguma coisa. Parece que você tá falando 1 metro de distância do microfone. Será que é o fone, então? Deve ser o fone. Ai, ai. Deixa eu ver. Tá vendo? Relaxa no jogo, você vai escutar a sua voz pelo meu. Salve, Vitória. Boa noite. Ô, pera aí, mano. Eu tenho que ajeitar isso aqui. Calma aí. Deixa eu trocar o fone. Tira o fone, coloca de novo, muta e desmuta. Calma aí. Trocar o fone aqui, rapaziada. Calma aí. Meu Deus. Tá fazendo um barulho agora, eu acho, pra vocês aí. Ô, como que tá agora? Tá baixo ainda? Não, melhorou um pouquinho. É, mas tá baixo ainda, pô. Ué, mano. Você tem certeza que o fone tá funcionando? Acabei de trocar o fone. Porque às vezes o microfone dele pode estar estragado, você tá falando pelo microfone do PC. Não, eu acabei de trocar, mano. Acabei de trocar o fone. Tá muito não, baixo. Brilho. Nossa, eu tá doido, vai estourar a live aqui. Vai nada. Tudo certo, Vitória, e você aí? Gurizada, como que tá a live aí? Tá suave? Ô, pesca, tá, calma aí que eu tô resolvendo um bagulho do microfone aqui, velho. Oh, tá em live. É... Os quadros é insano, não. Mano, Fênix mandando um salve aí, tamo junto. O que eu fiz, velho, de errado? Eu tô de Falcão, relaxa, hein? Ô, eu vou reiniciar o emulador aqui, já volto já. Calma aí, rapidão. É doido, tropa. A live tá suave, gurizada. Alguém pode me passar essa calça, tá suave? Eu penso que eu tava, calma aí que nós jogamos já, mano. Na live tá suave o som? Quero saber se tá suave o som aí. Se alguém puder falar aí. Bebi uma água. Esse tatatai aqui tá bom ou tá zoado? Ah, tá boa. Já é. Valeu. Fala tu, mano. Tá baixo ainda? Tá. Tá mais ou menos, mano. Ué, ô Ben, não é o C não que tá coisado aí, não? Não, tô escutando só a voz, mas tá meio abafada, parece alguma coisa na frente, mas dá pra ouvir. Exatamente, eu tô ouvindo de boa, o Fênix foi o som do jogo. Ué, mano. Ah, quer, vai jogar assim mesmo? Será que dá? Mano, acho que dá lá. Pra jogar assim. Oi? Tá dando pra escutar, bora. Na live tá dando? Ih, mano, que bagulho zoado, é doido. Eu não sei se o Pescotapa vai entrar aí.
Eu vou esperar então, Monique. Vai entrar aí, ô pescotapa. Manda um eu aí se for entrar. É aleatório do time do da live? É, tá na live aqui, ele tava pedindo pra jogar, não sei se ele vai jogar. Mano, eu quero saber... Mas na live que... sai na sua voz também? Tá, tá saindo minha voz na live, meu irmão. Opa, então tem que cuidar com as palavras. É. Opa. Novidades em breve. Aí, bora, bora. Mano, eu vou tentar mudar um negócio aqui, velho. Você tinha saído e voltado do jogo ou não? Não, não cheguei a sair e voltar, por quê? Não, é que às vezes quando tu sai e volta pra partida, às vezes ele buga mesmo. É tipo, teu boneco tava base, mas pra você tava mexendo, entendeu? Jogar pra subir ou Rushadovski? Tô com foco, ah, pode cair tranquilo. Eu vou cair lá, ó. Bonitão. Fala tu, Gublack. Gublack tá falando? Eu não tô ouvindo isso. Eu acho que ele tá arrumando o negócio que ele falou. Oxe, o Pescotá pediu pra eu entrar e não entro? É, exatamente. O cara tava na padaria usando a internet. Ó, oh, depois. Oh, zoando. Os malucos da live, doidão, não é assim não. Não sei que o Black tá aí também ou não? Deve tá, deve tá. Na hora da trocação, ele, quando ele cair, ele vai falar que tinha alguém só. Tem cara comigo. Boa. Voltei, voltei. Pelo menos dá pra escutar ele um pouquinho. Ó, oh, o cara entrou. Oxi, o Pescotapa entrou agora. Não, eu gostava não só de paraquedas turno. Calma aí, eu tô fazendo uns bagulho aqui, tô arrumando. Tem que andar de mão dada, né? É. Deixa o coitado. Mano do céu. Ah, o som continua zoado, né, mano? Não, mas tá dando pra te ouvir até, mano. Relaxa. Tá baixinho, mas tá dando. Eu achei que não ia dar durante o jogo, mas dá sim. Que zoado, velho. Ah, o Free Fire tá atirando, tem hora. Vou jogar de M4. Bravo. Não tem essas coragens todas, né? Capa de 154, tranquilo. Nós joga sempre. Tá. É, você tem que ter esse carro também, né? Deixa eu te falar, é de M4 e um pera, tá bom, será? Rapaz, o maluco é mito ou não, se ele jogar bem com isso? É, tá dando umas travadas, tá dando umas travadas zoadas, mano. Você tá fora do jogo, valeu. Precisa jogar. Não, joga de fama, você não quer jogar de fama? Melhor aí. Mas você quer que eu vire o Crazy aqui, o Cronos? É, ué. Lógico. Caraca, Crazy, né? Eu tô indo pra um aposentado mesmo. Oi? Pena que já pilhão. Eu tô achando que é o emulador que tá sério, bugado, eu mano. Eu achei um pera, por isso que eu tô com ela. E tô sem gel ainda, tô sem pinguim, alguém dropa aí. Eu tenho aqui, mano, eu tenho aqui. Pera aí, mano, eu vou conectar. Caraca, mano. Eu dropei muita coisa aqui, mano. Tô indo pegar, vou pegar um do Google Black aqui e um teu. Vocês são de pinguim mesmo? Pera aí, já dropo. Aí.
Meu Deus, tá dando umas crachadas zoadas, hein? Beleza. Vou só terminar o loteado aqui. Mano, eu tô achando que eu vou ficar escondido aqui. Vou reiniciar tudo o emulador, velho. Vocês esperam aí? Vocês estão ouvindo? Vocês esperam aí? Já vou coisar aqui. O que que ele falou? Que vai reiniciar todo o emulador? É isso aí mesmo. Reiniciei, velho. Vou reiniciar tudo o emulador, gurizada. Porque tá dando uma zoada aqui. Os caras não tá me ouvindo direito. Não sei o que tá acontecendo não, tropa. Não sei não. Salve, salve, gurizada, que tá entrando na live aí. Seja todo mundo bem-vindo aí. Tamo junto. Calma aí, tá preta pra vocês, né, gurizada? Calma aí, calma aí. Vamos ver se vai melhorar agora, gurizada. Tá dando uma zoada, hein? Fechei antes aqui. Ah, foi, foi. Acontece. Ué, ficou preto só a tela? Não carregou nada? Ah. Quero saber o que tá acontecendo, mano. Os caras não estavam escutando direito. Olha o barulho que tá fazendo esse jogo. Os caras não tá escutando. Vamos ver, gurizada, se melhorou. Salve, gurizada, que tá entrando na live, tamo junto aí, velho. Seja bem-vindo aí, nós. Bebi uma água até aqui, porque... É bom que fica aparecendo uma coisa aí pra vocês, né? Gigantesca aqui, 4 tem, né? Vou ficar aqui com ele até ele voltar bem, qualquer coisa eu tranco ele. Que isso, tranca ou não? Qualquer coisa eu tranco. É, não é possível que ninguém vai vir pro cemitério. Alguém colocou a mina? Não, não achei. Psicopata, acho que colocou a mina. Tem cartucho aí sobrando, psicopata? Um, dois. Três. É, tanto faz um, dois. Aí, valeu. Tá a mesma, tá, mesma coisa, pode deixar baixo, mano. Vamos jogar. Bora. Opa, ali, M4. Calma aí, gurizada, eu tô mexendo aqui. Tem M4 dentro da casa. Opa. Eu vou marcar pra você. Tá no segundo andar. Deixa aí, pode deixar. Cadê o? A outra tá aqui, em cima da cama lá. Não sei o que. Hã? Não entendi. A N. Não, é. Tem que adaptador mesmo. Tem que ser de adaptador. Deu certo. Não, tá. Depois eu pego aí. Ó, o balde de Alp aqui, mano. Eu não achei ainda, não. Eu quero. Achei. Mas claro, marcar, né? Por isso que eu achei. O balde de Alp tá na arinha aí. Fechou? Ô, você vai, alguém vai jogar de bait, hein? Eu tô de bait. Ah, então. Tem mais aqui. Tem outra mais bala aqui, mais bala aqui. Outra bait aqui também. Joga de double. Se você achar outra aqui, tem mais, ó. Tem uma ali, tem uma bait. Achei duas. Tá, vambora aqui, ninguém veio aqui. Meu Deus, tô achando que eu tô. Coronha 3, o parceiro marcou ali, alguém precisa.
Por atrás, vou pegar aí. Mano, eu quero saber por que que tá zoado meu áudio. Vou pegar aqui. Não, dá pra te escutar, mano. Relaxa. Só tá baixinho mesmo, mas dá pra ouvir. Qualquer coisa você grita assim, tem cara aqui. Tem que ser. Vou estourar o ouvido da gurizada na live. Qualquer coisa você explica, problemas técnicos. É, ué. Mas duro que eu nem fiz nada pra tá bugado assim, ó. Ó, vovó morreu. Ô, tinha ido o cara lá em cima, em OBS, hein? Nós não foi lá em Holland, só... Ó, a chupeta aqui, ó. Não faz sentido, não. Os caras foram pra OBS, mas não foi pra Zona Azul. Então, só vocês foram agora, né? Tô partindo pra lá, hein? Bora? Nossa, gurizada, eu tava jogando Apex, tá ligado? Aí agora eu tô errando todos os botões aqui. Caraca, o meninão caiu aqui no meio mesmo. Tiro de... Quem tá atirando? Quem tá atirando? Eu. Cheguei zoando, Roberto. Mas deixa eu te falar, eu acho que eles foram pra... pra cemitério agora, hein? Ah, se pá. Malemar passaram aqui. Rapaz, pior que é isso mesmo. Ah, tá de sacanagem, né? Tem que ficar correndo atrás dos carros. Não, lotearam muito mal aqui, eles nem ficaram aqui. Agora eu vou. Nossa, toda hora eu tô achando que dá pra escorregar igual na Apex, velho, não dá. Olha, olha o lançador aí. Olha o chupeta, hein. Ó, tem bala aqui de Alp, mano. Tá usado, mas não tá pra, tá pra cá, pra tu. Oxi, velho, que... esses caras é louco. Eles foram pra direita, mano. Então vai atrás. Vai bem, vai bem. Ele tá de sacanagem, doidão. Vai ter aqui pra hangar. Certeza que ele vai estar numa casa dessas, hein. Alguém em cima? Mano, eu vou mexer no bagulho. Opa, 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 achei, achei, achei. Achei. Não, achei. O pistão dividido. Deitei um. Finalizei. O cara só deu peitão, velho. Cuidado, bem. Cuidado, bem. Ó o cara aqui, velho. Ó, os caras aqui na cerca aqui, velho. Caraca. Ninguém viu, então o cara tá subindo em cima do Black. Mano, não acredito, velho. Ah, não, mano, não. O quê? A gente nem ficou com esses caras. Pra mim contou tudo, mano, as coisas aqui, nossa, é doido. Nossa, velho, como assim, mano? Ah. Beleza. É doido pra escutar, pra onde você tá? Mano, o cara de trás te derrubou, é, bem. É. Ah, mano, eu, não, passei, não, eu já passei tomando tiro da CVD, mano, eu cheguei a me abar. Então, o cara só me deu peitão lá, velho. Meu colete, nem colete eu tinha, velho. Eu não vi que eu não tinha passado pra direita. É, mano, tá normal o bagulho aqui de. Então, eu fiquei cuidando da casa. E, e aquele do aberto. Eu dei muito dano naquele do aberto, velho. Eu não sabia que eu tava lá atrás. Sim, ó. Só que daí do nada, eu não sabia daquele cara de trás, senão eu tinha passado a calça. Ah, de boa, eu tô muito mal.
Calma aí, tropinha. Tô arrumando aqui, velho. Meu Deus, que boleiro esse Luiz, tá na live aí, tá normal o áudio, né? Mandar mito pra ele, hein? Eles tão rushando aqueles caras lá, mano. Aproveita. Pô, o cara tá interessante. Eles estão trocando lá em cima, velho, atirando ele ainda, você acredita? Uhum. Os caras aí. Tá de atirando em cada um. Cara na pedra lá? Então, da pedra que tá ferrando com ele, ele já capturado outro Pokémon lá. Vai levar o famoso, quer ver? Nossa, achei que ele tinha levado o famoso, velho. Não, eu achei que ele ia levar, mas o cara foi sortudo. Igual o nosso parceiro tá em boa posição, tudinho. Agora ele pega o dropzinho ali, ó. Vai que tem um coletinho 3. Sabe, gurizada, tá entrando na live aí, seja bem-vindo aí, todo mundo. Não dorme não, velho. Se não o cara estiver na ponte, eu pego sim. Mano, eu fiquei pichado, velho. Os caras trocando com outros squad lá, atirando nele, velho. Largou o prego, os caras. Oxe, acho que os caras lá em cima ainda mataram o maluco lá. Descendo direita, cara, descendo sentido ponte. Olha lá. Vou rapaz, esse cara da pedra aí é chato. Tá vendo? Olha lá, descendo só. Encosta. Desgramada. É doido. Nossa. Eu nem vi que só tinha eles, hein. Nem eu. Não. Ah, de minha 3, hein? Ai, eu acertei um tiro. Porra, eita. Então, levinha. O negócio foi insano. Vitória, tá aí? Vai jogar, Vitória? Vai querer jogar? Ô, oh, pera aí que eu acho que a... Tinha uma menina aqui que queria jogar, pera aí. Calma aí, pescotapa, depois nós jogamos. A Vitória que tá na live aqui queria jogar. Pronto, oh, tá desgramada. Tá aí, Vitória? Tá aí pra jogar? Manda um eu aí pra mim, sabe? Tá desgramada. Tá baixo ainda meu som, né, Grisel? Sim, esse som ainda tá baixo. Mas sim. Dá pra chutar, mano. Mano, tem no som do jogo dele. Oi? É o jogo que tá bugado. Igual o meu que eu sempre escutava no. Ô, pescotar, você pediu um pen. Foi mal, pescotar. Mano, a Vitória não falou mais nada. Se o pescotar mandar entrar de novo aí. Eu nem mandei convite pro pescotar, vou mandar agora. Eu vou aceitar ele aqui de novo, bora sim mesmo. Bora.
Mano, pera aí, deixa eu só fazer um bagulho. Okay, pode iniciando aí, pode iniciando aí. Fala tu, pessoal, tá? Liga o áudio, meu maninho. Aí, tropinha. Calma aí, calma aí. Relaxa, o que importa é que o rapaz tá na nossa equipe, mano. Oh, o PH acabou de twittar que a Loud não vai mais participar de competições da NFA. Por quê? Tem um black box. Porque estão acusando o Jordan de usar programas Elite. Jordan. É. Mas tem que provar, cara, né? Exatamente. Cara, eu vou ver o Twitter depois que eu só... Só apareceu a notificação do PH aqui falando sobre, tá ligado? Agora na barra. Tipo assim, um minuto, né? O povo vem complementar a loot aqui só, mano. Ô, oh, Rita! Pra te ver se ele do clock. Sempre que eu caio aqui, eu morro. Eu também. Por que você acha que eu falei em outro lugar? É porque aqui na briga é por pouco loot, né? Daí é a hora que se ferra. Caraca, eu nem ativei meu coisa, velho. Ah, boa internet. Olha a internet me jogando pra lá e pra cá. Ou é o jogo? Sei lá, mano. Mano, não sei. O emulador parece estar crashado. Ó, eu fico esperto que caiu gente por aqui. Ah, mano, não é meu dia hoje, só pode, velho. Nunca é meu dia nesse jogo. Vou jogar de M14 essa. Tô de bind, hein? Valeu. Então você tá me imitando. É doido que a gente tá se imitando, mano. Não, o Gu Black tá de Byte e AR, eu tô de Byte e AR. É doido. Caraca, o que vocês não trocam? Ficam com duas AR e com duas Byte. Boa, né? Pega duas Byte aqui, mano. Peguei. Oi, deixa eu aprender M14, eu quero. Pô, peguei. Mano, que ódio, velho. Não tá funcionando direito. Eu tô com duas AR mesmo, mano. Aqui, ó, tá uma opção aqui. Tem uma opção aqui onde eu tô. Ali. Não, tô indo buscar já aqui. Pô, tem balé. Bala de AWP comigo, mano. Foi mal, nem avisei. Vai ser fácil. Já pego, já. Mano, valeu. Já tenho tudo. Valeu. Obrigado. E... Cadê as balas? Tô zero itens nas armas. O psicopata tinha uma... Não sei se ele tá pra dropar, né? Ele tava batendo ali pra mim aquela hora. Cadê as balas de AWP ou Fênix? Empunhadora 3, o psicopata. Fênix! Segura aí pra mim que eu já vou aí. Fênix! Eu pulando toda hora, louco. Fênix! Fala comigo! Não, depois que eu fraguei que é psicopata, eu achei. O maluco é psicopata, mano. Caraca, meu ódio do jogo tá muito bugado. Fênix, fala comigo! Cadê as balas de alp, Fênix? Vamos editar clock já ou não? Valeu, mano. Valeu. Fênix! Alguém vai pela ponte e usa o poder. Precisa de squad inteiro ali pela ponte. Alô, alguém tá me ouvindo, pelo amor de Deus. O Black tá indo lá. Tô ouvindo, mano. Cadê as balas de AWP?
Poxa, você não achou lá, não? Você deixou lá? Eu deixei lá, mano. Vamos ver se eu... Não, trouxe tá 20 vendo. Comigo ainda. Olha só, salvei tua perna, hein? Não, eu pego lá, Tô perto daqui já. Eu vou segurar as 20 aqui pra você, então. Beleza. Ninguém passou clock, não? Tá de sacanagem. Não. Tô falando, nós achamos o primeiro squad e pegou ser amassado, gente. Igual aquele outro lá, que a gente ficou correndo atrás dos caras. E quando achou, meu filho, foi só vapo. Estou com esse de saudade. Então, 12-9 aqui, alguém quer? Já tô. Opa, valeu, maninho. Ô, tem gelo pra dropar, velho. Ó, o Gustavo tem gelo pra dropar, eu também. Vamos, Luque. Deitei. Caralho, Fênix. Tô colando. Eu acho que tá sentindo factório. Ou tá na guarita, que o parceiro dele passou voando do meu lado com uma asa aberta. Opa, achei outro. Aqui, ó. Vem, psicopata. Aqui, ó. Opa, cuidado. Segura as pontas aí. Deitei. Eu finalizei, tem de novo outro. Boa, boa. Agora o Fênix tá na ativa, doidão. Não vem com essa não, doido. Vai lá pro quarto. Mano, cara, eu acho que eu levei lá pra casa de Factório, mano. Factório. Direção Factório. Ó, colete 4 aqui pra dropar no token. Alguém quer? Eu quero. Eu. Tá falando baixo, gente. Já devem ter passado rápido nesse coletivo. Não, tá aqui, não, eu deixei aqui. É de lá tô mesmo. Tô deixando o colete 4. Eu dou a cara e vocês metem a precisa ainda. Meu Deus, eu tô muito bugado hoje. Eu não vi ele, mano. Alguém de Alpeira aí ou não? Eu! Então, só se ligar, eu vou dar a cara toda na cara aqui, não tá mirando. Tá na guarita, não, tá guarita, é guarita, guarita. Só um, mano, é só um. Eu tô dando a cara. É só um maluco. Nossa. Ó, vou confiar no cover dos amigos, né? Eu também tô confiando, hein? Alguém tá atrás de mim? Não tô afim. Mano! Caralho, beleza. Que cover é esse? Caralho. Ô, Gustavo, tu não tá mirado ali. Tá, né? Bugado, eu tô todo bugado. O emulador tá todo crachado. Faz gelo. Eu tenho gelo. Eu gastei tudo. Nossa! Boa! Dropa um aí pra mim se tiver sobrando. Ai, meu Deus, que ódio, mano. Quando não funciona o bagulho direito, velho. O psicopata aí pra salvar ou não? Tá aqui. Eu vou ir nesse meu gelo mesmo, doidão. Pode vir, vamos avançar nesses caras aqui, bem. Vamos liquidar eles. Ei, caralho. Tá ligando. Estourei gelo. Faz ele gastar tudo. Gritou? Boa! Ó, tem um lá. Gelo branco. Tá gelo. É doido, né? Bravo. Mas eu acho que o cara tava caído aí, tava trocando com outro, mano. Tinha um caído já, eu acho. Tá trocando com gente aí em cima. Já vamos saber já se é isso. Mano, o cara gastou tudo o gelo, eu tenho uma nojo disso. Eu que também gastei todos os meus gelo. O cara tava de capacete 1, ninguém dos nossos amigos deu couro. Mentira. Obrigado, tá na live aí, tá entrando na live aí, seja tudo bem-vindo aí, tamo junto. Como que tá a live aí, gurizada? Tá de boa o som? Mano, minha internet tá muito ruim, velho. Se eu cair do nada, vocês me desculpem. Esse aqui que eu matei. A Danger. Ah, eu matei esse aqui.
Eu vou pegar esse VDzado desse outro aqui. Quem quer ir pra dungeon, viado? Foi mais uma noite aí na conta da loucura. Por que vocês estão correndo aqui pra dentro? Por nada, pô. Fizemos uma aglomeração aqui. E... tom de máscara ou não? Eu tô. Aqui, ó. A máscara. Mano, se bem caísse ali, ia dar risada. O nosso amigo psicopata é mais louco mesmo, é psicopata, entendeu? Nunca sai mais caro. Vamos lá naquele dropzado lá em cima. Aí a gente acha ali. Aham. Levar tiro de cima pra baixo é gostoso, hein? Ué, quem tá levando tiro? Meu Deus do céu! Não tô conseguindo fazer nada no joguinho, velho. Cento e treze no marcado. Dá um tiro aqui comigo, alguém? Cento e nove. Acertei. Boa, eu boa. Tem um que tá à esquerda. Já foi tudo, esse não já? Tava na esquerda. Acho que já foi tudo. Tinha um aí onde você tá indo, Gustavo. Eita, ela aí tá lá de onde a gente tava. No drop. Um tiro marcado. Dei quatro com uma usada nele. É o Du, acho que é o Du desses caras cara aqui. Cara, fiquei sem gelo, dá cover aí, galera. Vem vindo, número 3, número 4. Vem vindo, vocês estão longe já, mano. Aí, ó, gelo, tá no gelo, vai o gelo. Vai. Pera aí, Lula, aguenta aí bem. Vai bem. Quebra o gelo. Boa. Deitei um também aqui. Boa, Fênix. Dá pra salvar, salva. Eu tô levando aonde? Vai de cima. Levei das costas. Cadê o Zevanin? Alguém tem pistola de cura? Não! Eu tenho aqui, vou dropei pistola de cura. Cara, aqui na squad de pistola aqui, ó. Ei, caralho, troquei minha coisa sem querer, calma aí. Pra cima? Pra onde que tá, Pedro? Escola, embaixo, Gustavo. Caralho, tô levando tiro de cima. Tô levando tiro de cima, vou recuar. Lá de onde a gente tava, eu tô recuando pra fábrica aqui, mano. Tô sem gelo. Oxe, eu doi esse aqui barretão, mano. Recuei fábrica, velho. Mano, foi mal, velho. Minha internet tá caindo muito, velho. Deitei um lá. Deitei outro. Avançar então, vai avançando aí, ok, ô Ben. Eu tô avançando. Meu Deus, não finaliza, mano. Dois, matei dois. Já tô aqui dentro. Eu deitei, tem mais um. Dois andares a casa. Tem um aqui ainda. 120, mas o outro tá na casa. O outro correu pra casa também. Tem dois na casa, eu não tenho granada. Nem eu. Boa. Foi. Aí o drop vai cair onde?
Caraca, o drop onde caiu aqui, gurizada. Tamo indo, mano, tamo indo. Ô, eu preciso de bala de Alp, mano, alguém? Mano, só porque eu joguei as 10 fora, velho. Eu não, tava com 20, mano. Vem no drop. Não tem. Tô levando em cima. Gurizada, tenho 12 gelo, velho. Isso, velho, porcaria de arma. Dei umas caroçadas no pulmão do cara lá na pedra. Ô, eu tenho 12 gelo, mano. 12. 12, dropa. Empresta um gelo. Pode dropar. Tá bom, tô com 4. Pega lá bem. Valeu. 112 em 1. Ó, mais pra esquerda aqui, gurizada. Cara, esse PVC. Deitei uma antena. Pô, não deixa salvar, não. Já tá salvando, já. Meu Deus, mano. Ó o cara rushando aqui, rushando. Um tiro do gelo. Nossa, 84. Eu dei 84 de dano nele. Ai, mano, vou cair. Vou cair aqui dentro. Vou cair aqui desse sal. Mano, essa arma é muito ruim, velho. Valeu. Não deixa o cara puxar nós não, velho. Deitei. Tá no celeiro aí, miséria. Mano, esse cara celeiro tá me judiando, velho. Vou te falar bem a verdade, mano. São três. Ô, eu tô sem bala, gurizada. Troca de arma, Gustavo. Pera que eu tô marcando os caras, mano, aqui. Deitei uma marcada quantos... ali. Tá com quantas munição você? Ele tá salvando uma kill minha ali, a que eu fiz atrás da cerca ali. Pô, esse aqui não dá bui, hein? Tô cover. Acabou minhas balas, gurizada. De tudo. Tô cego. Deitei outro. Só tem mais um. Você tem que deitar aí na katana, velho. Insano, gurizada. É, doido, tropa. Meu Deus. Coisa boa, tropa. Ai, fácil. Molezinho, facinho. Easy pleasing. Gostei. Nossa. Pirata. Gostei. Gostosinho. Vamos ver, 11, 14 kills. Gostei.
Arrebentamos. É, eu fui o segundo com mais dano. Ô, oh, pera aí, rapidão, pera aí, rapidão. Pra cá. Mano, joguei muito, doidão. Ô, oh, minha voz tá zoada ainda, né? Tá, tá zoado. Os caras não escutam. Meu Deus, que agonia, velho. Verdade. Ô, oh, minha voz tá zoada ainda, né? Ainda tá. Ah, que ódio, tropa. Que ódio. O tanto de pulmão que eu bagacei nessa partida de... Ô, oh, que é esse... DVD, mano, que é esse bagulho aqui detectado pela Black Box? Hein, Ben? Caralho, cara. Que é esse bagulho que é detectado pela Black Box? Eu não sei. É um antivírus que eles passam no computador desgurizado? Não, é Black Box. É um aplicativo executável que ele monitora tudo que tem no teu computador. Então ele consegue ver ilegalidades que você tem que vão afetar a jogabilidade do Free Fire, tá ligado? Meu Deus, e tudo esses caras aqui tá usando? Black, então, Black 4K. Um tipo de programa que auxilia, entendeu? Meu Deus, Black ghostizada. Meu Deus. Tem até o nome do Jordan, pô. É, eu vi, Jordan XP. Aí é pique, hein? Eita, psicopata paradão. Crashou. Cara, o que eu fiz pra esse jogo? Foi a primeira arma que eu achasse uma foda. Tô com 2xM8, velho. Tem cara com aparelho ali, Gustavo, no skipinho. Cara com aparelho? Bala de AW dentro dessa casa. Ó, marcaram uma Barret zona. Marcou? Aham, uhum, tem uma Barret marcada. Ei, tá me ouvindo? Agora eu tô ouvindo. Agora eu tô ouvindo.
Pô, tem alguém me ouvindo? Nossa, tá fazendo um barulho nada a ver, velho. Ah, tá, achei que tinha bugado. Eita, pô, que trovejada alta deu aqui, doidão. Muito. Pera aí um pouquinho, eu vou desencaixar aqui o fone pra conectar, não. Ô, oh, vou deixar a AK aqui, gurizada. A AK com 4x aqui. Vou jogar de N94 nessa. Sim. Isso não é muito insano. E agora, mano? Não, agora tá perfeito, beleza. Tá suave. Hã? Tá dando um chiado um pouco bem baixinho, mas tá suave. E tipo, não tá dando retorno ou tá dando bem pouquinho? Não, pra mim tá suave. Oxe, tô falando que esse meu celular é louco, mano. É louco essa porra. Ô Ben, pega a gelo aqui. Quem que vai pegar a gelo aqui? Eita, olha os palavrão, tropa. Palavrão? Eu só queria tá escutando o Gustavo direito. Eu também, eu queria estar falando direito. Esse cara não compra um microfone decente. Tomando churrasco. Vou pra esse gel, eu quero. Coitado do Fênix. Eu só preciso dos itens de ar. Ó, dropei um gel aqui, eu entendi. Eu preciso de fumar, né? Essas coisas. Mano, pra mim falta pouco, velho. Só falta uma boca pra minha. Pra mim falta uma boca de arma. Pra minha. Ô, como que tá agora o áudio? Tem uma coroa 2? Quer coroa 2? Não, não tem nada. Quero ficar receito. Ô, o áudio tá baixo ainda, né? Continua abaixo, Gustavo. Parece que você tá falando a 1 metro do microfone. Ai, que ótimo! Aqui dentro. E agora, tá mais alto? Tá mais alto agora? Não, continua abaixo. Então não faço ideia do que é, velho. Infelizmente. Ô, oh, vocês não querem entrar no Discord depois, um então? Eu tava fazendo outro e peguei um, toma aqui. Ô, oh, não quer entrar no Discord depois? O que ele falou? Discord! Discord? Pode ser, mano. Isso! Não aguento ficar jogando assim, velho. Parceiro aqui não tem Discord, mano. Quem? O psicopata. Tem Discord, psicopata? Mas ele não fala mesmo? Não, não. É, eu vou sim. MP5. Fica tão piseira mesmo. Deixa eu jogar no MP5, a minha tá tributada. Ô, tropa, é proibido usar arma tributada, tá? Se eu jogar com vocês, vocês me ganhar com arma tributada, eu fico louco, hein? É doido. Pô, pior que eu tenho uma raiva, velho. Ah, eu queria arma tributada, todas as armas tributadas, tá? Tá muito roubado. Só peitão, arma tributada só serve pra dar peitão. Coronha 3 aqui. Ah, quer dizer, empunhador? Traz aqui pra mim. Traz aqui pra mim, traz aqui pra mim. Rapidão. Opa, meu parceiro. Opa, tô colante, tô colante, tô colante. Rapaz, de jogar sem pinguim é a coisa mais boa. Que susto, véi. Pô, alguém tem silenciador aí pra minha N? Ô, mano, achei que aquela mina estourava, ela ficou bugada ali, véi. Eu cheguei, ela deu uma pitada. Aham, ela deu uma pitada. É que eu coloquei isso aí. Deve ter bugado. Thank you.
Boa, rapaz. Pô, vamos caçar a cara, 28 vias, velho. Bora, bora. Eu tô bora, go black. Tô, minha N tá full e eu tô de 12 novas, rapaz. Sumiu. Eu tô insano. Sério, meu bicho? Alguém viu um negocinho da MP5 mesmo? O que o Black falou? Eu não escutei. Nada não, nada não. Eita, o Fênix, você tá dando interferência de novo agora. Tá, peraí então. Deixa eu tirar e colocar pra você. Fala alguma coisa aí, fala alguma coisa aí. E agora? Agora tá. Nossa, top, top mesmo. Hã? Tá top. É só me falar que eu tiro e põe rapidão aqui. Beleza. E o retorno, tá dando? Não, não, sem retorno. Zero. Parece novo. Mano, eu não gosto disso. 29 vivos, nós não cruzou com ninguém. O primeiro nós cruzamos, nós temos que aniquilar, louco. Não, a gente não achou os bootzinhos da partida, pô. Alguém deu soco aqui perto de mim? Eu tô pulando e dando soco. Opa, deixaram uma mina aqui, hein? Aqui é de ler os outros passar. Você quer mais um gelinho? Dropa aí. Oh, depois você me pede de volta, que eu tenho gelo, hein? Tenho gelo também! Ó, oh, o Gustavo também tem gelo, pega com ele. Ó, oh, caiu o drop ali na direita, perto da casa L. Vou lá, vou lá, vou lá. Tô com 11 gelo. Ó, oh, o bom de não ter pinguim, os parceiros tudo... Se solarizam, coitado do Fênix. Coitado, não tem um gelinho. Coitadinho do Fênix, não tem gelinho. Pô, vamos posicionar na safe e arrebentar os caras, velho. Bora, eu vim pegar uma W aqui. Pra mim, né? Na verdade, eu vim pegar um lance. Ah, joguei a bala de lança fora. Fala que alguém tem mais lança. SVD, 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 SVD. Rapaz. Vamos subir garagem? Nossa, bora, bora, bora. Ô, tô sem kit médico, mano. Eu tô de novo com a combinação fatal, tô de SVD e Balbal. Não tem colete que aguente. Olha aqui, olha aqui. Rapaz. O que o Gustavo falou? Não dá, tropa, eu tô com raiva já, velho. O cara tá estressado de não conseguir falar com a gente, tá ligado? Eu fico puto no TK, velho. Mano, tem ninguém, eu vou descer aqui nesse galpão aqui. Antes que alguém fica marcando nós, nós não consegue descer, é safe já. Bora morrão já, bora morrão já. Morrão? Tá no meio da safe, é, tá no meio da safe. Morrão, vamos pegar morrão, vamos pegar. Anda tirolesa, mas o morrão ali já. Tem as antenas. Alguém vem junto, vai que eu levo 3k aqui, pelo menos o cara faz 2 gelo rapidão e levanto. Tô colando. Rapaz. Nossa, agora que eu vi, achei um colete 4 lá no drop também, né? Ó, qualquer coisa, se eu cair, o outro vai fazer um G, você já atira no morro. Pega a calma. Boa, agora é a hora da verdade, agora é a hora da verdade. Zero, cara. Mano, ninguém, louco, ninguém, tropa. 18, onde esse cara tá trocando, velho? Ah, não, sem condição, velho. Dropei gelinho no chão. Alguém... Ô, Fênix, dropa mais uns 2 gelo aqui onde tá. E daqui a pouco eu pego. Dropei um meu também. Dropei um meu também. Vou dropar um aqui pro seu. Dropei dois aí. Um pro seu. Mais um. Mac, tô com 7.
Salve, Diego. Valeu, Garmon, mano. Como você adivinha que eu precisava de pouco? Aí, ô, Diego, já que você tá aí, você pode me falar se tá suave a... o micro aí do... da live? Tá baixo, alguma coisa assim? Deram pau, hein? Deitei um também. Detão no gelo deles. Papara, o cara que é o torto. Mano, que raiva, velho. Papara, as únicas... Oh, já pega o gelo aí, gente. Já se prepara, os caras podem chegar no morro pelas costas aí, dois palitos, hein? Já peguei. Opa, matei. Tiro. Gelo roxo lá, ó. Gelo roxo. Casa Ellen. Mano, o cara do gelo roxo tá lá ainda, velho. Ninguém tá tirando esse maluco. Vou quebrar o gelo dele. Quanto que eu pago na academia? 90? Eu passei pra casa Ellen. Matei um. Quem matou da casa Ellen? Eu. Boa. Estoura aquele gelo roxo lá. Tá estourando. Mataram ele do gelo roxo. Matou não. Não, mataram não, minto, desculpa. Descendo lá, gurizada. Matei um. Marcado miado. Valeu, Diego, pela fogueirinha aí, mano. Tamo junto. Hoje, onde que eu tô levando? Daquele negocinho redondo de cimento lá, ó. Tá? Gurizada, tá suave a cal aí? Como que tá aí na live? Tá de boa, meu amigo? É buia, minha tropa, é buia essa. Tô rajando o gelo da esquerda, aquele gelo vermelho. O cara aqui, ó. Casa L. O cara chegando na casa L. Ele tá na cerquinha, o cara lá. É, tem um dentro da casa L e na cerquinha. Vou cair. Vai se matar, será? 73. Foi. Boa, gurizada. Boa. É buia, tropa. É tá, buia, tropinha. Um kill, só que vergonha. Quantos kills vocês fizeram? Agora é no final, né? Ô, bora Discord. Bora Discord. Vital pra fumaninha. Tá ótimo, né? Então tá bom. Obrigado, Vitória. Tamo junto. Caraca, squad zero de dano. Mas o na benta, né, mano? Pra lá e pra... Hã? Vem cá. Coisa aqui, né? Vai no seu coisa lá. Ô, gurizada. Gurizada. Quero entrar no Discord, tropa, porque meu emulador tá bugado, velho. Tem alguma coisa bugada ali.
Ô, Ben. Oi. Minha call tá baixa, né? Vamos entrar disc. Mano, acho que eu vou relogar aqui e ver se fica de boa. Talvez seja o meu celular. Ah, mas... Entendeu? Será? Não sei, se você falou que tava escutando o Fênix, mano. Você não escutou o que eu falei, né? Não. Caraca, gurizada, que ódio, velho. Oh, ainda tô com o costume de olhar pra câmera do Notch, mas... Ainda demora eu perco esse costume. Fênix, tá aí? Cadê o Ben? Tá ouvindo? Tá baixo ainda, tá do mesmo jeito, né? Tá baixo ainda. Mas cadê o Ben? Meu jogo fechou, velho. Não, ele coisou. Ele tá relogando. O dele fechou também ou não? Não, ele tá relogando. Eu reloguei meu, mas tá a mesma coisa. Pô, mas dois bui é insano, mano. Um segundo lugar, né? Um bui, outro bui. Mas sua voz melhorou um pouco. Cheio foda, né? Pô, achei que vocês iam começar sem mim, velho. Quando era assim, eu vou avisar quando eu for sair, não vou jogar mais, tá? O pãozinho. Continua baixo, mano. Pode pá. Ô, Fênix, você tem o Discord? Eu tenho, eu usava lá. Ah, então vou entrar lá. Puxei eu lá. Agora na live tá escutando. Então, eu acho que eu agradeci a Vitória, mas ao mesmo tempo não ouviu. Obrigado, alô? Vitória, pela fogueirinha, tamo junto. Tá ouvindo, Ben? Tá ouvindo? Alô? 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 Mano, tá bugado. Gustavo? Ah, beleza. É, coisa boa. Tá ouvindo? Tô. Caralho, mano, eu não tô te ouvindo, na moral. Caraca, velho, que aconteceu, velho? Pera aí, mano, eu vou fechar isso aqui. Cara. Ô, mano. Que merda é essa? Mano, tô lá em ninguém. Meu Deus, velho. Tem meu celular o quê? Mas tem alguma coisa muito bugada. Ô, vocês estão ouvindo eu no coisa, no joguinho? Tô baixo, mano. Calma aí, mano. Por que no Discord tá assim também? No Discord não tá nem saindo. Eu não consegui ir lá no Discord, não. Não sei o que tá ouvindo, deu. Tá ouvindo. Sim, tô ouvindo bem, mas tá bugado. Cadê o Ben? O Ben tá tentando lá? O Ben tá lá. Fala pra ele mandar pra mim. Mas não vai dar pra usar Discord não, mano. Lá eu tô sem call. Então manda ele voltar. Volta, Ben. Oxi. Ele falou que parou, depois ele joga de novo. É doido. Ô, psicopata, que não sei o que ser, psicopata. Que você não fala. Chama alguém, pera aí, um cara bom. Deixa eu ver aqui.
Caraca, mano. Oxe, tá pegando um bagulho aqui. Aqui, eu acho que tá bom. Fala, mano. Eu tô indignado com o que tá acontecendo, velho. Eu não suporto ficar assim. Então, bagulho louco, né? Eu desinstalei um aplicativo aqui, eu vou tentar. Vou reiniciar o coisa aqui, o emulador já vou. Meu Deus, tropa, que ódio ficar sem cal, velho. Não suporto isso, velho. Eu tô achando que tá dando alguma coisa com o celular e esse aplicativo novo que eu tô usando pra fazer. Usar essa câmera do celular aqui. Caraca, meu irmão, parece mal na frente, né? Ai, velho, mas que tristeza. Se for pra continuar essa coisa bugada aqui, durante o jogo, eu não. Ainda até no Discord, velho. Não sei se é problema de reiniciar o PC. Tem que reiniciar o PC, sei lá. Mas não suporto isso. Calma aí, gurizada. Uma hora vai. Captura de vídeo. Câmera ligada, tô abrindo o emulation de novo. Pra lá e pra cá. É, pescou tapa, nós coisou, hein, véi. Nós jogou muito, tá maluco. Ai, gurizada, reza pra ter dado certo isso aqui, velho, ter voltado o bagulho. Que ódio. Ué, a coisa vazou, o Fênix. Deixa eu ver, vai em ponto. É, mano. O Fênix ele usa coisa aqui. Fênix. Eu nem sei se ele usa. Aqui. Ih, tá off. É doido, Fênix. Deixa nós não. É, gurizada. Só pra vocês ficarem atentos aí. Quando eu chegar nos 1000 seguidores, eu vou estar tentando aí fazer um sorteio aí de um diamante aí. Beleza? Uns 500 diamantes aí, pelo menos. Fechou? Já segue nós aí pra não perder, hein? Fique atento aí. Deixa eu fazer um negócio aqui, tropa. Pra lá e pra cá e pra. Tan, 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 tan. Eu precisava de alguém pra jogar comigo pra ver se vai funfar ou não. E agora eu não sei se vai funfar ou não. Pra cá e pra lá, pra lá e pra. Ah.
Ah, duro que não vai dar pra saber, velho. Que ódio. Será que é o William? Quem tá chamando? Deixa eu ver o negócio de troca aqui. Rapaziada, toda terça-feira eu pego e giro 10 vezes, mano. Porque tem o bagulho aqui de coletar, ó. Vocês podem ver aí. O sorte royal. Caraca, tropa, eu tô quase completando já as missões de veterano. Tô maluco. Ó, no modo contra squad, use pistola para bater 50 inimigos. Falta 10 só. No modo clássico, jogue solo, derrube 2 jogadores com tiro na cabeça. Eu nem jogo solo direito, então fica meio difícil. E depois só do cogumelo. Nossa, o cogumelo é chatão, hein? Mas caraca, velho, é doido, né? Eu tô completando as missões muito rápido, velho. É, o bagulho é jogar, né? Jogando você completa aí, que você nem vê mesmo. Poxa, meu celular acho que tá fazendo barulho aqui, mas ele tá gravando, então eu nem consigo fazer nada. Decidimos não competir mais nas próximas NFA. Ué, e em outros torneios com Black Box. Falta muita visibilidade no processo usado e o que recebemos não foi suficiente para a gente duvidar do Jordan, que negou tudo. Jordan sempre foi um dos melhores do jogo, com e sem Black Box. Seria no mínimo idiota se ele usar algo propositalmente em um campeonato grande. É doido, gurizado. O Jordan expulso da NFA, velho. Que loucura é essa, velho? Que essa Black Box pega, será? Certeza que deve estar pegando os bagulho nada a ver, tá ligado? É, mas nunca se sabe também, né? Nunca se sabe. É, do... Tá maluco, tropinha. Os caras aí da Loud... Jordanzinho tomou um banzinho da NFA aí, hein? Tá maluco? Ai, tropa, eu precisava só saber se tá funfando aí esse negócio aqui, velho. Deixa eu colocar uma música enquanto isso, né? Pra não ficar chato da live aí. E gurizada, tá na live aí. Vocês gostaram dessa câmerazinha aqui? É meu celularzinho que tá capturando aí os bagulho. Deixa eu colocar uma música aqui. Vamos pro YouTube. Só fazem isso porque o JJ é o melhor. Jordanzão é brabo, hein, velho. Jordanzão. Ídolo. Mano, aqui eu sumo, né, pra vocês, eu acho. Mas tá maluco, gurizada. Os caras mandaram uma lista aqui de todo mundo que pegou pela Black Box, mano. Tem um tal de Blue 7, da Bala, Igor R3, Defse 11, Moreno 333, Recon, Black VX5, o Jordan XP, o GS. Caraca, o GS tá aqui, mano. É, Oakley tá aqui também, Bigzão. O Black N444 tá aqui. DamPD22, não conheço. O FBE e o Ghostzada, velho. O Ghost tá aqui também. Tá maluco? Que é isso, mano? Pra lá e pra cá, pra lá. É, tropa.
Mas, né, nunca se sabe mesmo se os caras estavam usando ou não. Ó, tem alguém me chamando aqui. Possível, 3 emuladores. E aí, Vic? Oh. 3 emuladores, não é possível. Não, não pode ser. Ô, como que... Minha cal tá baixa aí pra vocês também. Rapaz. Dá pronto aí, Hugo. Minha cal tá baixa pra vocês também? Não tá me escutando direito. É. Tristão, velho. Tetra, vamos jogar desse jeito mesmo. Só eu e vocês aí. Vai ser eu, vocês e eu. Fechou, tropinha? O fake fica só olhando eu pra ver se vai gostar. Lógico. Vou até montar a gurizada aqui, que infelizmente não consigo falar com eles. Meu Deus! Tá maluco. Double kill. Boa, tropa. Vou pegar um MP5 aqui, que nós gostamos pouco da MP5, graças a Deus. Pra lá e pra cá e pra... Meu Deus, tá feito, tropa, não sobe. First Blood. Sai fora, doidão. Tem cara aqui dentro, cacete. Pega, derrubaram o cara aqui. Double kill. Boa, gurizada. É, tropa, pelo jeito, ou é alguma coisa interferência que tá dando aqui na hora do jogo. Pra me falar com a gurizada. Acho que não sei se é na hora do jogo. Ah, não. Pô, parece que quando um negócio não tá certo, nada tá certo, velho. E é isso. Feliz, hein?
É, gurizada, acho que eu vou acabar isso aqui, vou encerrar a live, porque eu não aguento ficar assim não. Preciso arrumar essas coisas aqui, senão eu vou ficar mal. Dá feito, beleza. Se feito, mata também. Olha o cara aqui. Ah, não tem gelo. Ah, não. Tem, tem, tem. Vai dentro, tem. Boa. Ah, coisa boa, tropa. Coisa boa. Beleza, eu vou encerrar a live aqui. Fechou? Porque eu não aguento ficar desse jeito aqui não, velho. Fechou, tropinha? Vou encerrar a live aí porque não consigo ficar desse jeito aí. Tem que trazer um negócio melhor pra vocês. Pra vocês não, na verdade, né? Porque pelo jeito na live aí tá tudo de boa. Oh, nossa, tinha o Iago aqui. E aí, tudo bom, mano? Salve, Iagão. Tamo junto, mano. Que isso, doou 10 reais aí. Brandão passou aí na live também. É nóis, Brandão. Tamo junto, velho. Não, eu vou sair aqui, tropa. Vou sair aqui, vou sair aqui. É, desculpa aí, gurizada da Twitch, que eu vi só agora. É que eu tô tentando... Vou tentar arrumar agora esse aqui, fechou? Pra amanhã voltar a fazer a live aqui. Brabíssima pra vocês aí. Fechou, gurizada? Então é isso aí. Eu vou fechar a live aqui agora. Amanhã eu acho que eu vou abrir a live na parte da tarde, beleza? E é isso aí, tropa. Tamo junto.